que a senhora Jarmina Fonseca, com 540 pontos. Com 210 pontos, em 13º lugar, Fernando Paulo. Primeiro eu.
Vai ser entregue o troféu maior quantidade de pescado. Atenção aí, que eu não disse quem é. A maior quantidade de pescado está repartida entre dois pescadores. Está ele. Está ele. A Arminda Fonseca e o Serafim São. Acontece que o Serafim São te ganha porque tem um sábio. O Serafim São que conta com a maior quantidade de pescado. Está presente lá no Campo Negro.
grupo, acha que também oferecer uma pequena lembrança para perpetuar o vosso apelo no que se pode estar com vós, seja o vosso Ha ha ha!